Tribunal de Contas, o Ministério Público e o Tribunal de Justiça têm uma atuação cooperativa histórica, mas nós resolvemos, em conjunto, promover uma aproximação ainda maior entre essas instituições, uma aproximação administrativa que deve permitir economia relevante de recursos públicos na medida em que nós aumentamos a escala das nossas contratações. A partir disso, as propostas devem ter valores menores, beneficiando a administração dessas instituições. Isso deve implicar também redução de custos operacionais. Nós pretendemos também compartilhar recursos, o que deve também implicar importante economia, e uniformizar a regulamentação nessas instituições, regulamentações internas sobre licitações e contratos, que deve ampliar a segurança jurídica e permitir também que nós venhamos a desdobrar essas regulamentações para os nossos controlados. Isso também está no nosso radar, a realização de contratações inovadoras com uso intensivo de recursos de tecnologia de informação, o que em boa parte só se revela possível no momento em que essa integração ela se aperfeiçoa. Então, o termo de cooperação é uma sinalização, é a formalização dessa disposição dessas três instituições de buscarem a racionalização da aplicação dos seus recursos públicos, hoje cada vez mais limitados em função da crise fiscal pela qual passa o país.